Exatamente desta forma que nós estamos a construir e a trabalhar para o Farense todos os dias, e esta reabertura da loja com os nossos novos parceiros é mais um passo nessa direção, em que queremos dar a todos os nossos sócios, simpatizantes, adeptos, a oportunidade de poderem vir. Também queremos para o futuro ter a possibilidade de dar a compra aos nossos adeptos, que são muitos, graças a Deus, que estão fora de Faro e às vezes até noutros países, a possibilidade de comprarem por internet, por e-mail, e que nós façamos esses envios para onde se encontrem. Então é todo um processo com muito cuidado e muita calma que estamos a dar para o Farense ser cada vez mais sustentável e, acima de tudo, conseguimos uma divulgação o mais abrangente possível. E tivemos aqui uma oportunidade de, em conjunto com um parceiro da nossa marca desportiva oficial, neste caso a Hummel, podermos dar aqui mais um passo naquilo que é podermos também promover a marca do Farense aos nossos sócios e adeptos.